Tudo bem com vocês? Eu vim aqui gravar com a minha amiga, que a minha amiga tá gravando eu e depois eu vou gravar ela. O nome dela é Marjorie, viu, gente? O nome dela é Marjorie. Aí, gente, vou gravar comendo chiclete azedo. Aqui a gente tem 5 chicletes pra mim e 5 chicletes pra ela. Ó, aqui tem chicletezinho aqui, ó, que é laranja da TNT. Nunca vi na vida, né? Mas tá, aí tem ele da cor laranja, da cor verde e da cor rosa. E aqui a gente tem Kryptonita da mesma cor, mesmo sabor. Então vamos começar a comer, gente. Aqui, não pode fazer cara feia, então, né? E tudo é azedo, gente, muito azedo mesmo. Vamos, né? Se eu fazer cara feia, eu tenho 5 pontos. Se eu fazer cara feia, eu perdo 1 ponto, entendeu? Ui, azedo. Perdi 1 ponto. 4. Gente, se ela fez essa careta, deve ser muito ruim, né? Ui! Vamos ver se o Tonito que deve ser melhor. Bonita. Ó. Gente, eu mostrei o outro. Ele mas também é azedo, tá, gente? Ele tem um pozinho dentro. é tudo azedo. Gente, desculpa, eu não mostrei o outro. Mas isso é verde. Eita. Ninguém viu nada. Gente, tá na minha cama, viu? Tá limpinho. Ó. O decodo dele está caindo. Gente, esse daqui, ó, que ela acabou de comer, é o de maçã verde. Esse aqui não é tão azedo assim quanto o outro, mas o outro é muito azedo. Eu não vou comer o mesmo de novo, então esse aqui eu vou descartar e deixar ele aqui. Pra gente comer depois. Não é azedo, mas se eu ficar mastigando até acabar o gosto, vai ter acabado o vídeo. Né? Gente, olha, aquele lá, ele é assim, redondinho, ó. Da cor verde. E esse aqui é de quê? Morango. Esse aqui é de morango, viu? A produção falou. Deve ser uma delícia. Só que não. Vou comer só a metade, gente. Mentira. Chiclete. Tudo é chiclete, viu? Por isso que ela tá pegando o papelzinho de novo, colocando no papelzinho pra gente não... Porque se ela ficar mascando aí, vai demorar muito. Não é tão azedo. Ó, gente, ele fica roxo. O E quê? também é muito nojento mostrar isso pra vocês. Gente, dentro dele, a coisa que é azeda, ela é da cor azul. Entendeu? Por isso que todos os que ela mastigar vai sair azul. Desculpa, gente. Corta esse vídeo. Corta. O último. Ó. A cor é um verdinho. Laranja, na verdade. A gente é azul. Ó. Peraí. Focou, produção? Não. Mas deixa, né? Agora ela já terminou de comer todo. Ó, gente. Azedo. Ela fez careta, então perdeu 1 ponto. Ela fez 3 pontos. Ihu! Vou comer esse aqui. Agora eu vou gravar ela. É.